Comece de novo. Estou agradecendo a Deus pela sua cura, que Deus lhe, continue lhe abençoando. Você merece. Amém. Tá. Vá, Caíto. É bom saber que você está bem. O importante é isso. Que você suportou tudo isso e você não perdeu a vida de viver num instante. Parabéns por você.